tarde, seu Valdir. Boa tarde, tudo certo? Tudo certo. Então tá bom. Você vai almoçar ainda ou vai dar pra nós conversar agora? Não, dá pra conversar. Só vou bater uma aguinha aqui. Tá bom. Não tem pressa. Não, eu almoço. Ah, vai almoçar lá, Valdir. Não, eu almoço, janto, lugar de almoço. Eu vou ligar a bomba, vou vir por aqui daí. Você vai irrigar o tomate agora? Vou ligar. Vamos lá então. Tá, vamos lá. A gente agora conversa. Vamos ligar a bomba lá. É por aqui mesmo que nós vamos. É, nós vamos por aí que nós vamos ligar a bomba ali. Daí nós vamos no tomate. Mano. Você vai querer ver pra fazer a muda da banana? É, também. Também vai ter que fazer, né? Se der pra eu fazer. Coloca o meu chapéu, não precisa? Ah, você que sabe. Fica do jeito que você é, quiser. O sol tá foda. É. Aí, agora melhorou. Agora... O cara agora tá com jeitão mesmo, né? Com jeito de caipira, né? É. Vai. Acredito que esse pezinho de tomate aqui, esse aqui, eu já fiz R$100 nesse... Só nesse pezinho? Ó, pra você ver como é que o negócio é valorizado. Num pé? É, um pezinho. Levando lá pra feirinha o um saquinho de R$5, a gente vai notando, depois soma. Aham. Uhum. Caramba, um pé, R$100. O tomate seu não é pra lá? É lá, eu vou só ligar a mangueira aqui. Ah, você vai ligar a mangueira. É, vamos passar por aí. Caminho, né? É por aqui, ó. Por ali, vamos lá. Tem na frente, ali. Conhece a planta? Chegou pra mim, eu já plantei três também. Saião. Saião. Conheço, é. Então, vai chegando aos poucos, cara, as coisas. Aí eu vou... Os caras sabem, eu já plantei três. E eles sabem que eu já vou multiplicando. É, que você gosta das coisas diferentes também. Coisa né? diferente, por isso que eu dou valor. Aquilo ali que você falou pra mim, que é o capixaba. É. Levei na feira, vendeu. Vendeu? Tem muito ali. A pessoa conhecia? Conhecia. Ah, e eu também vê? Comi, é gostoso. Você comeu? É igual o gosto salsão. Aham, uhum, que legal. Agora, você precisa deixar dar flor, porque daí espalha depois. É? É. Aí multiplica. Multiplica, é. Legal. Vamos por aqui? Vamos por aqui. Eu vou atrás de seus. Pode ir. Vamos conversar para explicar o que nós vamos fazer hoje ou você quer ir enquanto vai regando o tomate lá? Vamos lá no tomate. Vamos lá no tomate. Porque aí enquanto você tá regando, você vai falando. Ah, já tá escorrendo água aí já. Ah, eu ligo lá, né? Mas essa irrigação assim, você vai fazer com a mangueira agora? Eu faço na mão. Faz na mão. Tudo artesanal. Mas então tem que ficar atrás de você. Pode, é, pra ficar meio de água. Agora você vai, agora você vai ficar pra irrigar pra cima, né? Eu jogo a água lá pra cima. Tá. Perto no tomatinho. Se eu tomar, não gosto muita água, né? Mas você já pode ver que tem pé de tomate aí. É. Já tá com um tomatinho. Esse é o tomate carina. Só que a muda aí eu que fiz. Bom, nós vamos começar por onde? Então, Valdir, seguinte, nós já fizemos um primeiro vídeo, né? O pessoal gostaram muito e fizeram muitos comentários e tá tendo muito acesso. Aí sobrou umas perguntas que o pessoal fica fazendo, por exemplo, eles queriam saber da bananeira, né? Como eu, fazer a É, que você falou que cortava, eles queriam que mostrasse como que é, né? E também dos tomateiros falou que não mostrou. O que que tem de diferente no seu tomateiro pro tomateiro convencional? Bom, o tomate, ele gosta de terra vermelha. O tomate não gosta de terra fértil, assim, uma terra muito riquíssima em matéria orgânica, como uma terra mescada, preta. Terra vermelha, que daí você, o que você coloca de compostagem ele aceita, que é aquilo ali que eu ponho. Então, eu vi que você plantou ali no barranco, você não plantou na baixada. Não. Por quê? Porque ele gosta de receber água, ele não gosta de viver com água parada. Porque se você pôr na baixada, você joga água, mais que você queira, ela fica concentrada ali. Não, ele gosta de receber, mas ela tem que se enxugar. Tem que enxugar, né? Tem que enxugar. Ele bebe e não fica com excesso. Não, ele não gosta. Por isso que ele fica. Senão ele amarela, mas tá amarelando o tomate, tá faltando nitrogênio. Não. É excesso de umidade. Excesso de umidade. Rúcula também, não gosta de umidade. Uhum. Começou a amarelar, o pessoal tem mania de falar que é nitrogênio. Mas como que é nitrogênio? Que você já fez, você já colocou no plantio, no berço. Uhum. Você preparou o berço, você já colocou tudo ali. O NPK, que é o nitrogênio, potássio e cálcio. Isso não é falando que no convencional tem para comprar pronto, só que no trabalho nós temos que entender, fazer ele. O cara às vezes pergunta para mim o NPK que você usa, eu tenho que responder, por isso que eu falo, agroecologista tem que saber responder qual é o primeiro passo do plantio, porque não deu até falar uma coisa que não tem nada a ver. Uhum. Então falar, o NPK o que eu faço? É a folha da mamona, é o tronco da bananeira e as cascas de ovo. Tá, que você já explicou da outra vez, né? É isso aí, legal. O tomate é o que ele gosta.
Mas aí você acrescenta isso antes do plantio? Antes do plantio, você põe uns 2 dias antes, você faz os berços lá. Mas você incorpora no, no, na leira inteira ou só na cova? Só no local do plantio dele. Da cova dele? Nada, porque se eu ficar jogar isso aí... Vai isso, perder, né? É, se eu jogar isso aí, eu tenho aí 200 quilos. Não dá pra nada. Então você bota só onde que você sabe que ele vai soltar grama, a raiz, é né? Um potinho, de uma latinha de 100 gramas, que é a média, eu jogo ali dentro. Que as raizinhas são muito sensíveis, porque se ponhar muito também ela vai queimar. Uhum. Tem que saber o quanto... Porque a raiz é assim, é que nem um fio de cabelo. Se ponhar um negócio que tem muita vitamina, você acha que ele vai resistir? É melhor ele sentir falta do que sobrar para ele, porque ele não está estruturado, não quer fazer uma cirurgia. O primeiro procedimento qual que é? É a recuperação. A planta é a mesma coisa, se eu vou tirar ela daqui, ela está boa aqui, ela está sadia, está pronta aqui. Mas eu vou transplantar ela, eu tirar daqui, ela vai dar uma recaída, uhum. Vai faltar hidratação. Tem que desidratar, tem que jogar água. E lá também já tá o berço preparado com os nutrientes que ela vai se alimentar. O organismo dela não está acostumado com aquilo lá que eu vou pôr lá. Ela está aqui, mas lá é outro procedimento. Então você tem que saber, ponha uns 2 dias antes, molhar bem à tarde, de manhã você vai lá e planta. Lá morreu 3. Uhum. Você replantou alguns, né? Replantei, pode ver que tem uns mais menorzinhos. É. É o que sobrevive, que não sobreviveu. Uhum. E o que mais que tem de diferença para o tomate? Assim, depois você incorpora mais alguma coisa do seu NPK? Não, daí, disso aí depois, você vem com a cobertura morta. Cisco. Cisco. Ele gosta de proteção. Que pode ser cisco novo também? No... Pode, cortar, que daí ele vai desenvolver a matéria orgânica. Ele vai desenvolver... A partir que você cortou, ele vai desenvolver tudo isso para a terra. Uhum. E o tomate, ele se alimenta muito disso. Que é matéria orgânica. Aí na hora da poda, você tem que tirar os brotinhos dele. Ah. Cara, você tem. Tem algum aí não? Tem que tirar é desbrotar, bem né? Tem que ser novinho os brotos dele. Os caras esperam fazer um botão igual esse aqui, assim, pra tirar. Daí a entrada do fungo é bem mais fácil. Pera você aí. Tem que tirar. Quanto... Vamos supor que isso aqui é um brotinho. Então esse aqui já é um broto passado. Então você tira ele miudinho assim, ó. Você puxa ele. Não, você não pode fazer assim, olha lá, já mas lascou. Será que a gente não acha um aí pra você tirar? Naquele seu pé de tomate ali, não tem algum? Ah, acha, ali tem. Vamos achar porque eu acho que tem muita gente que não sabe. Por que que desbrota e como que desbrota, né? Aqui tem um, aqui, ó. Aqui tem um bem pequenininho, tem? Então, aqui. Esse aqui é um broto, ó. Então o que acontece primeiro desbrota do tomate? Eu preciso... Vamos começar explicando como se fosse o primeiro penquinho. A partir que sorte, ó. Você não achei ele ainda onde que tá, porque tem um negócio na frente. Pera aí, aqui tem um aqui, já ó. Perdi, mas tá. Aqui, ó. Ó, o que a pessoa tem que fazer quando é planta tomate? O primeiro desbrotamento. A partir que ele sortou o primeiro cachinho, você nunca pode tirar o broto acima do cacho do tomate. Ah, o broto não pode ser acima. Tem, primeiro, sortou o primeiro, isso aqui já era para ter tirado, ó. Tá, agora eu não vou mexer porque eles já estão... Mas quando sortou o primeiro, já tem que tirar o primeiro brotinho. Sortou o segundo, aí agora aqui eu tô certo, ó. Segundo, já tô tirando o segundo brotinho. Pera, deixa eu filmar antes de você tirar. Esse aí que eu queria ver. Esse é o brotinho. Então, esse é o brotinho. Quanto mais novinho você tirar, sortou a primeira penquinha de flor, você já tem que vir aqui no brotinho. Tô dando um exemplo, como fazer. A partir, você plantou no chão, beleza, tá aqui. Sortou a primeira penca, depois do plantio, ó. Primeira penca, já tem o primeiro boto para tirar. Tirar abaixo. Abaixo da nunca primeira acima. Penca. Nunca acima. Vai sortar a segunda, daí você vem no segundo podinho. O cara não vê, o cara tá todo dia tirando, ele tá matando tomate, tirando guia, porque ele deixa duas guias. Tem que deixar duas guias. Duas guias. Então você acabou de tirar isso aqui, já com uma caldinha bordaleza pronta do lado. Uhum. Então você tem, dá um exemplo, 100 pés. Se quiser for 1.000, 10.000... Vamos supor que 100 pés. Você acabou de fazer os brotamentinhos de 100 pés, você já pega a bombinha encostal com a calda bordaleza e já bate aqui, ó. Porque senão vai ficar um buraquinho aí que é, é que entrada, ela, né? Ele já cicatriza, o fungo já não entra. Uhum. Esse é o segredo do tomate. Pois comeu não dá doença. Então, e a época de plantar tomate? A turma fala muito que tem que plantar em estação mais seca. Nada, lá eu plantei no frio, porque tomate lá tá com... Aquele que você tava regando tava plantando frio. Ele tá com... 2 meses e meio? 60 dias, mais ou menos. É. Passou o frio inteiro. Ele pegou frio. Só que agora ele vai entrar no calor, daí agora desgarra, daí ele vai dar produção boa. É, porque agora vai entrar o calor e ele tá formado. E né? Se eu fosse esperar passar o frio, eu tinha que plantar agora, ó, semana que vem. Uhum. E a variedade do tomate que você escolhe? Você foi sorte ali, você pegou esse porque você não, achou... Não. Eu gosto de plantar muito o tomate, ou é o Santa Cruz ou é o Carina.
Aí tem tomate salada, tem tomate caqui, tem várias espécies. E por que você gosta do Santa Cruz e Saquarina? Porque é mais resistente. Mais resistente. E ele aceita mais aqui. E a coisa de amarrar as gaias? Eu amarro ali, ó. Porque eu gosto de amarrar com a tábua. Para não estender? É, porque o fitilho vai amassar. Ele tem uns pelinhos aqui. O fitilho de plástico? É. Você acha que amassa? É, e uma que ele já tem um resíduo de uma química que vai passar para ele também. Porque ele já tá vindo sem resina química. Você não gosta de plástico de jeito nenhum, né? Se eu for pôr ali, eu tenho certeza que ele vai puxar também. Ele vai estranhar. Uhum. Aí já vai, ah, mas tá dando problema no tomate. Às vezes é o fitilho, é o plástico. Então, porque antigamente amarrava tomate e tá boa. Corta lá, faz. Eu trabalhei no tomateiro assim. Aí você deixa secar, depois você lasca tudo, marra o fechinho, põe na cinta, você vai só tirando e vai amarrando em oito, uhum, né? Quando amarrar o segundo, aquele apodrece. Ele apodrece sozinho. Na hora que não precisa mais, né? Porque se você pôr o fitilho, uma que tira o crescimento do tomate. E ele nunca apodrece, aí às vezes ele vai sufocar, né? Você amarra ali, mas isso aqui, ele tá crescendo, mas daí ele bate ali, como é que vai fazer? É. Ele precisa crescer. Ele tem que ir. Então a tabona dá essas vantagens. 15 dias ela estoura, ela arrebenta, ela seca. E aí o que vai segurar é o que está lá para cima. Que já está mais novo para cima. É. Aí dá a tensão dele subir. Tá certo. Então e agora o plástico não arrebenta. Uhum. Que vai travar ele aqui. Ah, mas está crescendo. Mas está crescendo. Mas ele vai por extensão, né? Ele não vai crescer só daqui para cima. Uhum. Ele está vindo a flor de baixo. Então esse é o segredo. Agora esse aí você nem amarrou, né? Esse que embramei ele junto com a mora aqui. Olha como é que tem tomate. Olha. E já colhi tomate até da Del, hein? E foi plantado. Tem muito, né? Não, é maravilhoso. Depois nasce sozinho também. Eu penso, eu não preciso plantar mais. Ele nasce aqui já tá uma parreira. É, daí aqui. Quando ele morre já tem outro pé nascendo já embaixo. Já deve ter filhote dele aí pro meio também já. Uhum. Por isso que tá renovado aqui. Já tem quase um ano aqui dentro. Já esse, uhum. Olha como é que tá carregado. E agora que pegou, ele passou o frio inteiro produzindo. Uhum. Levando para feira um, dois, três saquinhos, mas mantia a minha... Passou o quê? Um ano inteiro? Faz um ano que tá aqui já produzindo. Faz um ano. Então por isso que ele renova, filho. Ele vai nascendo, brota. E outra, esse aqui não desbrota. Tá? Esse você não desbrota? Não. Essa variedade você não desbrota? Não desbrota. Daí ele produz direto. É aqui, é gaio, é broto, ó, já tá... Broto, mas já tá com caixa de tomate. Aí, ó, a mãe, ó, a matriz. Uhum. Filho já sortando tomate. Daqui a pouco você aqui também já... E assim vai, pô. Nunca ele vai parar. É, mas só... uma hora o pé morre e aí vem o filho, né? Já tem filho. Por isso que a hortaliças não convencional, que a gente faz a tradição da agroecologia, eles se produzem sozinhos. Tem coisa, não precisa plantar. Vê pimenta, cai aí, ela vai nascer. Tá? Já tá aqui exemplo, secando. Ela vai cair, mas vai encher de pimenta aí. Ela mesma já vai dar sementinha dela. Vai reproduzindo. Dela. Tá. Então vai dominando lá. Aquilo é língua de vaca, né? Sim. Vai pra você ver. Legal. A pimenta. Então, vamos fazer o negócio da bananeira? Vamos. Vou tirar uma. Pegar o facão. Então, agora nós estamos no frio. Diz que bananeira plantada em janeiro produz o ano inteiro. Isso, aí, já escutou isso? Já? Eu planto direto. É, você planta direto, qualquer hora. Qualquer dia, não escolho, né? Não, você não pode, se for escolher lua mesmo, daí não vou plantar nada. É. Você não é de escolher. Ah, puta merda, passou, hoje já, em vez de ser a nova, já estamos na minguana, ou na crescente. Puta merda, esqueci, porque você não vai, é fogo. Aí atrapalha todo o seu esquema. Eu esqueço de plantar, porque daí eu vou esperar mais uns 3 meses, um mês, sei lá quanto. E aí pode ser que você não esteja liberado para plantar. Entendeu? Então você tem que escolher luz, sei lá. Você não escolhe? Eu não. Não. Se tiver na dúvida, planta no sábado, que é dia neutro, então é melhor. Sábado é dia neutro? É neutro. Ah, é? É. Não sabia isso, não. É o sábado, é neutro, daí não precisa depender do é o que eu faço, né? É mesmo? É o neutro, pode tirar a pesquisa que você vai encontrar. Pessoa mais antiga fala, não. Nas dúvidas, planta de sábado. É neutro. É. Né? Não envolve lua. Não influi a lua, nada. Tem esse segredo aí. Tá. É. Vamos lá atrás da bananeira? Vamos, eu vou tirar ali, eu vou tirar o cal. Com o que você tira? Com enxadão? Tem a vanguinha. Ah, tem a vanga. Tem ali as minhas bananinhas, fácil. Vamos lá. E aí você vai plantar também? Mostrar como é que faz a cova? É, eu vou fazer aqui, né? Eu vou plantar uma banana. Mostrar? É, já planta no lugar que você vai usar mesmo para plantar. Então eu vou levar, né? A compostagem ali também, né? Deixa eu pegar ela primeiro. Tá bom. Acompanha você, não? Isso aqui você sabe, né? Olha, eu sei, mas pode falar. Isso aqui é o esmeril meu. Ah, não sei então. E a mola? O que é? Como é que é? Isso aqui era do meu pai, né? Ele deu pra mim. Mola ferramenta, tá? É que essa aqui ela já tá cheia de pedra, mas inchada, ela faz isca. Olha lá. Tá vendo?
Ela come, ó. É, deu uma comida mesmo. Tá? É que aqui eu peguei na pedra. Tá aí que tá indo faísca? É. Que legal. Isso aí era do seu pai? Era. Tem uns 40, 50 anos mais. Ok. Eu podia ter uns mil, viu? É, mas você gosta do antigo. É, daí, que isso aí não tira o temperamento do aço, né? Então, isso aí, os miril comem tudo. O cara faz nos miril e põe na água. Faz nos miril, quanto é? Destempera a fera. Destempera, né? Destempera. Vou achar uma legalzinha aqui. Querendo. A rúcula. A rúcula vem vindo, né? É, tá vendo isso aqui? O que é isso aqui, você sabe? Divinho. Mandioquinha salsa? É. É. Essas mudinhas, eu sei que tem essa aqui. Você arrumou isso aí? É, o cara trouxe umas batatinhas pra eles. Dão um pouquinho já. Mas é amarelo ou é branca? Amarelinho. Amarelinha. Léo, vou tentar salvar. Eu sei que vai levar uns 2 anos de tempo. É, depois você vai ter que... Porque eu podia pegar e ir lá comprar. Eu não quero, velho. Você gosta de fazer mesmo. A sua? É. Eu podia ir lá comprar. É, muito. Também você vai ver se ela tá adaptada aqui, né? Não tá, então aqui se eu conseguir daqui multiplica, mas vai levar 2 anos. Não tem problema. Eu não tenho pressa. Não tenho pressa. A rúcula. Aí, ó. Que bonitinho. Já vou ter que fazer umas coberturinhas ali. Eu olho por hora. Já joguei casca, limão. Eu jogo só as coisas e vou pegando de casa mesmo comigo. Aí elas já estão. Daqui a pouco eu faço uma cobertura, chego uma terrinha, né? Ela vai ganhando força. O segredo dessas plantinhas assim, você checa a mão. Você não pode passar inchado. Ah, é desse tamanho aí também, né? É, com a mão. Vai pôr a inchada aí, como é que faz? Tem que ir devagar. Como você gosta. Arranca o mato com a mão, então? Com a mão. É gostoso, né? Opa. Esse aí é compostagem. Aqui é o alho poró. Mas já tá vendo que já tem nitrogênio aí. A mamona. É a folha da mamona. Tem aqui o cálcio, o ovo. Tá tudo aí. Vai responder? Vai. Eles vão sair. Aqui é arte do gato. Ele faz fuçado. Mas não posso fazer nada. O que, que é a arte do gato? É, ele vem aqui cunhando as plantas também. Ah, tá. Essas pés de couve que você tá falando? Não. Não, o que, não. Que é? São uns buracos. Ah, isso aqui que é a arte do gato. Ele começa a arrancar, brincar, pular. Já. Aqui eu tenho, ó. Acho que tá botando também. Deixa eu ver. Só tava vendo ela. Que é a araruta. Não é a araruta, é o... Um fala que é o mangarita, eu não sei. Eu não acho que é araruta. Isso. Eu acho que é araruta, né? Eu não conheço isso aqui. Eu não, nem sei direito como que é o pé de araruta. É, eu pensei que é o mangarita, mas diz que o mangarita é diferente. Você tá com dó de achar uma bananeira ou você tá procurando? Não, eu tô procurando uma aqui pra achar. Pra não... Que esteja mais no jeito e que não estrague muito também, né? Não. Uma mais sossegada, ó. Pera aí, vamos mostrar qual que você escolheu aí. É esse pezinho aí? É, vou rachar ele lá. Ele tá com mais ou menos que uns 80, 70 centímetros, né, de tamanho. Vamos ver como é que ele tá embaixo. Vou mostrar ele. Deixa eu ver quantos zoinhos ele tem. Isso aqui é broto, ó. Ah, tá. Você já vai ver quantos... Dá pra ver aí quantos olhos tem. Ah, é que nem você plantar. Bom, você faz isso antes de tirar pá. Ou você tá fazendo só pra mostrar? Tá mostrando, né? Que eles vão ver que esses caroços aqui é bruto que vai sair. Ah, isso aí é o olho dele. Que é 4, tem que ser 4. É um bar, eu podia ter um grandão, mas pra nós fazer a experiência tá aqui. Aí brotando, você vai ter que vir conferir. Uhum. É, se eu fosse plantar, eu tirava ele inteiro e plantava inteiro. Isso. Mas aí você tá já multiplicando por 4. Por 4. É. Entendeu? Vou tirar aqui da maneira. Aí a distância que você bota a vanga é mais ou menos... É, tirar ele do... Uns 15, 20 centímetros, raiz, né? Olha lá a raiz. Ah, é mais longe, é. E argilosa, mas a banana gosta da baixa, entendeu? É, a banana gosta dessa terra, né? Essa semana eu ganhei muda de mandioca, que é a mandioquinha que dá da cor da cenoura. Já viu? Ah, não. Chegou pra mim ali, as mudas. Mandioca que dá da cor... É igual essa mandioca normal aqui. Sei. Só que depois de cozida ela fica da cor de roda, cor da cenoura. Não, nunca vi é isso. É uma diferença. O cara me trouxe, cara. Sabe, essas coisas vêm assim. Eu sei que é o Valdir. Trouxe umas randas da mandioca. Falei, eu já conheço mesmo, cara. Mas eu ainda não tenho plantado. Eu sei que você gosta de plantar coisa diferente. Sabe, eu não sei como é que chega, mas o pessoal manda em mim.
ver que legal, cara. Ele vai junto pra pegar umas mudas ali. Aí troca, né? É bom. Aqui tem um enxadão, mas eu não tenho enxadão. O pessoal de São Paulo, de planta, que planta ou que mais que tem? É de perto, hein? Seu? Não. Que é? Quer dizer, um negócio desse, quer saber de... Não, foi as pessoas que viram no vídeo, na internet, e eles perguntaram. Como é que faz? Como é que ele faz isso aí? É porque parece que é um absurdo, né, você plantar de cabeça para baixo. Aí eles querem saber se eles dizem que eles entenderam mesmo. Os caras não acreditam. Os caras não acreditam. É a realidade. Aí, pronto. E aqui já é um bruto. Agora você vai cortar com o facão ou não? Vou pegar lá o facão, né? Pra mais cortar certinho e mostrar pra eles o sentido, porque quatro, né? Tá. Entendeu? Você vai buscar o facão? Vou lá pegar. Então tá bom. Esse negócio de banana também, eles comem, né? Come o coração, né? Tira aqui e faz as pétalas. Você já comeu ou não? Já. É que nem palmitinho, né? Aí tá bom, isso aí tá bom. Beleza. Então, você consegue mostrar onde que tá o olhinho para as pessoas? Porque você tem que achar ele, né? Aqui é um. Ele é mais saliente. Pode ver que aqui é um, ó. Tá, ele tá mais gordinho. Peraí, então, mas deixa eu filmar ele primeiro. Aí, agora eu tô vendo. Tá vendo? Porque aqui é um broto. Aqui é o segundo broto. É uma saliência aqui. Olha lá. Depois vai dar um espaço. Aqui é outra. Então você tem que cortar no meio disso. Senão o cara pega e mata ele já. Já mata direto, Já mata quatro ali. Pode ver que é os quatro. Aqui, quatro mesmo que tem. Tem quatro certinho, não tem mais. Então quando fala que faz em quatro, muda. Não é à toa, né? Não é à toa. Porque você pode ver que tem quatro aí, não tem cinco. Por isso que nasce uma bananeira, nasce quatro. Tem que deixar mãe, filha e netos. Uns tem que neutralizar. Tá, mas então essa aí vai demorar pra dar filho, então? Não vai dar filho. Ah, nem vai dar filho? Nunca, ela vai dar caixa, mas você já tá. Tem que racionar o plantio, não é plantar a bananeira e aproveitar broto. Por isso não dá caixa. Essa não vai dar filho? Não dá mais. Os filhos nós já estão fazendo enxerto, é o plantio já. Sei. Ele não vai botar. Você já arrancou, tirou os filhos dela, então? É os filhos. Tá. Você já, na verdade, você apressou o processo, porque um dia ele ia virar a mãe. Mas isso não é para tirar do broto. A partir que você tira o cacho, você faz esse plano. Só depois que você tirou o cacho? Mas por quê? Porque se eu tirar isso aqui ela vai produzir um cacho. Eu tô fazendo isso aqui pra mostrar. Então, mas você já tá multiplicando por quatro, adiantando. Eu perdi um cacho. Tá? Mas quando a partir que você tirou o cacho, aquele pé que vai ficar ali cortado, você já pode multiplicar quatro mudas. Que ela vai nascer um mergulhão, né? Mas não vai produzir. Tirou o cacho, matou a mãe já. Aí você vai aqui no pé dela, que é os quatro filhos. Pronto. Não tira a flor, porque dá caixão grande, bananona grande. E nós não conseguimos, porque tem vários roubando. Os filhos estão pegando nutriente também. Isso aí. Então esse aí vai dar cacho maior. É isso que você está falando. Maior. Essa banana qual que é? Essa aqui é maçã. Maçã. Entendeu? Entendi. Isso aí joga fora, porque não tem o que fazer. Ele vai roubar, daí o que vai brotar. Se eu deixar ele, vai estar roubando. Vai estar roubando. A energia agora dos quatro é só aqui. Entendeu? Aí você vai cortar entre os olhos. Isso. Então eu mostrei pra eles ver que às vezes tem pessoa lá que ele já até sabe. Mas tá, às vezes até do meu grupo aqui de companheiro. Entendeu? Pô, será que esse cara tá... Eles não sabem, mas eles querem aprender também. Não vem me comunicar, eu não posso ficar oferecendo, né? Posso aí falar, eu sei fazer. Mas tudo bem. Então já entendeu que tem quatro, né? Sim. Você vai cortar agora entre os quatro? Aqui, ó. Quatro certinho. Tá. Então você vai fazer uma cruz entre eles, né? Não tem ninguém aqui mais, ó. Tem mais nenhuma saliência. Tá? Que quebrou aí, não tem problema? Não tem. Tem que ter um pouco de raiz, não tem? Aqui tem, aqui tem e aqui tem. Agora, por que que planta do lado contrário? Isso que eu não entendi, de cabeça para baixo. Porque ela vira, né? Ela vira. A banana.
Mas você não vai botar as raízes para cima. Como que é isso aí? Não, vou pôr tudo e vou aterrar. Ah, você vai mostrar depois, né? É, vou então deixa eu parar assim. De perguntar, eu quero ver. Vou pôr assim, ó. Ó, porque aqui também tem broto. Tem outro broto? Na bunda. Mas peraí, então não vai sair uma só? Não, vai... Ó, porque esse aqui, ele vai virar para cima. Uhum. Só que o qual que vencer primeiro, o outro não vai. Vai nascer um. Ah, o outro não vai. Mas tá aqui, ó. Vamos ver na hora que você for plantar lá e eu vou entender. Aí, ó, que nem cortei o meu, eu falei pra você, esse aqui, ó, ele já esse tá com... Esse aí é o olho, né? Ó, ele já vai sair pra cima. Ah, entendeu? Tá. Ah, aqui ele tá mais fraquinho, mas ele tá aqui. Ah, tá vendo que aqui essa linha assim dele é pequena? Então ele tem, ele, se aqui não tá igual esse aqui, mas ele tá aqui. Ó, é um negocinho muito... Cabuloso. Cabuloso. Entendendo ele mesmo. Só fazendo não, e ver. É, você não vai ter, você não vai ter perca com a germinação. Ah, mas daqui tá, ele falou, mas dois, os três tá fortão. Mas isso aqui tá fraquinho. Mas ele tem aqui também, ó. Por que aqui saiu menos raiz? Mas você vê que tá mais forte. Então, a natureza, não precisa nem muito eu ficar, sabe? E outra, eu peguei um pezinho bem mais fiorzinho lá, né? É. Eu não peguei um grossão, já é mais forte. Tá plantando assim, ó. Olha lá. Ele tem aqui, mas também ele sai pela bunda dele aqui, ó. Dá força. Você planta de cabeça para baixo, baixo mesmo. Você vai vir conferir depois. Não, eu quero ver. Você não vai fazer a cova agora? Estão falando daqui um... Valdir, daí nasceu banana, venha ver. É. Olha, que nós temos que fazer isso. Você depois vai levar... eu volto. Gente, eu vou conferir, calma, viu? Vai ter a resposta. É. Vai ter a resposta do que ele fez. Um você pouco. Vai tirar um pedaço é. Ainda? Tem muito excesso. Vai pegar isso que tá mais bonitão, né? É. Vamos ver. Mas ele vai nascer. Certo? Vou plantar lá depois, é. Né? De cabeça pra baixo. Eita. Esse é o segredo da banana. Por isso que eu falo pra você, cara. Esse pulo do gato aqui, o cara planta a banana. E eu fui entregar um trator. Que quando eu compro, eu ajudo os caras a vender trator e eu vou lá e oriento a parte prática, né? O que é o perigo da máquina? Fica pra bandeira, então eu vou te ensinar a fazer a muda da banana. É mesmo? Mas não, eu vou lá, arranco e pronto. Você vai pegar a motosseira, foi lá, fez isso aqui pra mim. Ele ensinou, ele que esse cara que ensinou pra você. Tem uns 70 anos. É raro quem faz isso, viu, Valdir? Mas pra você eu vou fazer. Falei, não, é que você sentiu que eu mexo com agroecologia, então. É, Deus envia essa mensagem pra alguém, que eu vou na missa e eu vejo a mensagem lá com o padre. Fala, tem tudo a ver com o que eu tô fazendo. Uhum. Tem tudo. Caramba, agora eu tô entendendo que o negócio é, parece que é pra mim. Uhum. Falou que planta no meio do espinho, planta na pedra, no vão das pedras e na terra fértil. Então produziu 100, 60 e 30. Dos 30 é o agroecológico, que eu faço. Só que o 30 é mais valorizado que o 100 e o 60. Uhum. Por quê? Porque não investe nada. O 60 aqui já tem um investimentinho. O 100, então nem se fala. Nem se fala de investimento. E a qualidade do que sai do 100 já não vale o 30. O padre falou isso. O que o padre falou? O padre falou na missa. Falou na missa? Falei, caramba, cara. E tem que saber conviver com os joios. É. Uma planta lá que... Não, deixa ela lá. Deixa ela lá. O joio faz parte da natureza. Faz parte da natureza. Ele tem que estar lá para dar força pros outros. Legal. É, pô. Aí eu falo pessoal, isso aí eles ficam nervosos comigo. Mas gente, mas é por aí o joio é uma joia. É uma joia, ele é peça rara. Pô. Bom, onde é que nós vamos plantar isso aqui pra é, deixar ele bem legal? Você sabe a sua terra, né? Você usa a vanga pra abrir também? É. Pra fazer a parada do negócio melhor, né? Eu vou plantar ela aqui. Ali já tem. Eu vou ter que plantar um pé em cada lugar, mas... Aqui já está finalizando, pois. Escuta, essa terra aí já não precisa botar nada, né? Não. Já tá boa, né? Já tá boa, já tem planta aqui. Gente, você destrói a cebolinha. Né? Não, ela já tá aqui só para... A terra tá boa. Tem o broto aqui. Então tem duas opções. Se um não germinar, alguém vai sair aqui. Uhum. Tem aqui também. Tem o broto aqui, ó. Legal. Tá? Cabeça pra cabeça baixo. Cabeça pra baixo, olha lá. Tá vendo? Tô vendo.
É verdade, gente. Tá vendo, gente? O cara vai fazer ao vivo. Nós vai ter que voltar aqui daqui uns dois meses, já brotou, já, né? Já tá, você vai vir conferir, daí você vai dar assinatura pra esse. Olha, ó. Aprovado. Agora, ó. E você gosta de botar a mão na terra, né? Ah, tem que pôr. Isso é o importante. Você debuia nos caras, não, esse cara tá com terrão, mas deve afetar o nascimento. Um peso desse aqui, como é que ele vai? É. Erguei. E aí vai ficar um buraco aí também, né? Se você destorrou a terra, vai... Ah, sim. Todo espacinho vai estar com terra, tudo, né? Tudo. Daqui a pouco, quando você voltar aqui, já tem outras coisas em volta. Entendeu? Uhum. Tudo isso. Na minha terra é boa, que ela é bem... Não é dura. Tem minhoca, tem matéria orgânica, tem vida. Se tem minhoca, porque tem fértil. Elas alimentam, né? Ô, Valdir, a gente podia falar um pouquinho de sua vida agora, né? Sim, pô. Assim, o lugar que você nasceu, sim. Porque essa parte aí da outra vez, acho que nós quase nem falamos, né? Da sua vida, né? É. O seu pai fazia o que no lugar que você nasceu, assim? O que que era? Ah, o meu pai, ele sempre trabalhou de tirar leite, sabe? Uhum. Para esses pequenos sitiantes. Então ele era retireiro? Retireiro. Retireiro, mas tinha a hortinha dele em casa. Sempre tinha a hortinha dele sempre em casa? Sempre. Ele tinha essas coisas que a maioria que eu tenho, que ele tinha no quintalzinho lá, é o que nós se alimentava, né? E você ajudava ele? Ajudava, porque quando eu tinha uns 10 anos, a nossa mãe abandonou nós. Uhum. Eu não gosto nem de tocar, mano. Isso que você me deixa sem palavra. Mas tudo bem, não é o caso também. Não explicou o porquê pra nós. Ele nunca mesmo falou o porquê. É. Porque antigamente era meio... É, os pais, né? Não conversavam com os filhos, né? É. Que daí não era quatro irmãos. Um irmão meu morreu. Mas não teve madrasta daí? Não. Não teve. Então quem criou vocês foi seu pai. Complicado. É. Mas então, ô Valdir, vamos, senta aí, vamos conversar da sua vida agora. Dá uma paradinha que... Você já explicou bastante do plantio, né? Porque aí eu gosto de mostrar para as pessoas da onde que veio esse agricultor que está trabalhando com agroecologia hoje, né? Você falou que você ajudava o seu pai, então seu pai saía para tirar leite e vocês cuidavam da casa, então, era ficava isso? Ficava assim. E a gente morava na casinha de sapé, né? Uhum. Que eu tô com 47 anos, mas isso há uns 30 anos atrás ainda era casinha de sapé. Você morava na casinha de sapé ainda? Daí ele saía de madrugada, ele saía tipo assim... 4 horas da manhã, que tem que chegar cedo, porque o leiteiro passava às 8 pegar leite, 4 horas, tem que ir. Só que daí tinha um quarto que ele trancava as coisas. Fósforo, faca. As coisas perigosas, né? É, porque não tinha ninguém, né? Pra ó, ficar orientando. Daí ele chamava eu, que daí do mais velho, meu irmão mais velho morreu, daí... Você era o mais velho daí? Daí. Falou, ó... Mas só sobrou três? Ou é, era... tem eu, um irmão e uma irmã. Tá. Daí falou, ó, eu tô saindo, mas vou chamando você, a mamadeira sua tá aqui. Quantos anos você tinha? Não, 10 anos. 10 anos. É, ele dava mamadeira pra você? É, eu ainda mamei até uns 15 anos. Ah, é? É, acostumado, ó. Que interessante, tinha, né? Tinha vergonha, né? Aham. Uhum. Aí ele pegava, que fazia com leite, eu gosto muito de tomar leite, por causa disso. Leite, era leite puro, não? Leite com café. Leite com daí café. Daí falou, ó, a sua mamadeira tá aqui, e a hora que os dois irmãos seus acordar... Você dá pra ele. Você dá essa uma, essa dele, e tem mais uma pronta pra você. Que daí eu dormia de novo, né? Mas era uma madeira de plástico já? É. Não? De plástico. De plástico. Com aquele bico, tudo. Isso. Daí ele já deixava, então quer dizer que eu sempre mamei duas. Porque senão eu ia acordar de novo, depois que saía, eu mamei. Dormia de novo. Mas dormia de novo. É. Daí eles acordavam, daí eu dava uma pra cada um, já tinha outra minha pronta. Pronto também. Então eu mamava duas. Uhum. Daí eu pegava, dava deles. Aí depois nós saía brincar. Nossa, tá brejo. Andar pro mato. Mas vocês iam fazer o que vocês queriam fazer da cabeça. É. Aí, fiava cepo no pé. Descalço era. Descalço. É. Daí, tinha um riozinho, né, gostava de pular da pedra, mas sempre tinha as pessoas maldosas, sabe? Vinha correndo, só que antigamente era chiqueiro de porco que ficou cepo dentro d'água. Sei. Tinha uma pedra. Tem até hoje lá. Daí eu vinha correndo, vai correndo e dá um pulo. Ai. Daí, fincou o toco de bambu dentro do cacanhar, meu guia. Nossa. Sentia que o negócio do sangue saiu na água, só a água pratinha. Ai, que nervoso. Daí eu ficava pulando, negócio assim, tá. Meu pai chegava de tarde, daí ele passava azeite, né? Uhum. Até inchava, eu até gostava daquele negócio no meu pé. Tava com um doloridão. Negro. Inchado ali, passando aquele negócio.
Mas era sacanagem dos mais velhos. Por acaso você foi à escola ou não? Estudei. Depois daí eu comecei a estudar, daí eu fiz o primeiro ano até o terceiro, né? Mas na escola que eu gostava de jogar bola. Sempre jogar bola. Daí eu estudava de manhã, primeiro ano fraco, né, que tinha, depois passava o primeiro ano forte, já passava de ano assim. Ah, vai pro segundo ano fraco, era quatro linhas de carteira. Primeiro, fraco, primeiro forte, segundo ano fraco, segundo ano forte. Terceiro e quarto era tarde, que era mais já. Mas eu não passava de ano nem a pau. O professor chegava de... Ela passava do primeiro ano forte. Tá bom, professor. Depois segundo ano, e assim foi. Daí eu falava, agora você fechou a sua aula, acabou, que era a quarta série, daí não tem vaca. Pessoal, mas é um negócio, então. Eu gosto de vir na escola, porque eu gosto de comer sopa aí, que antes que me dava sopa. O governo mandava, merenda. Dava sopa? Merenda. Fazia na escola mesmo. Arroz doce, arroz. Daí eu falei, pai, vamos fazer um negócio, já que cozinha mesmo de manhã, arroz, sopa, salgada, eu vou fazer uma horta aqui na escola, daí eu fico o dia inteiro. Depois jogo bola tarde, tomo um chocolate e vamos embora. Tá bom. Daí a professora é viva até hoje, lá em São Luís. Portanto, quando começou o negócio da falando, a professora está aqui para contar. Baldeira, era couve e cebolinha na sopa. É o que eu plantava na escola. Então, em vez de estudar, você começou a fazer a horta. Fazer a horta. Uhum. Então, por isso que não é à toa que eu levo isso aqui desse jeito. E acreditei nisso, porque de todo mundo, quem levou a sério. Uhum. Não é na produção, de entender. De entender, mexer com isso. Se eu quiser melhorar aqui, eu sei que se eu melhorar essa horta aqui, ela vai perder um pouco a graça. Eu tenho que ir meio judiado assim mesmo. Que daí eu não esqueço o que eu faço. Agora as outras hortas minhas é top. Se eu levar você nas outras hortas minhas, não tem nada. Daí já é um procedimento orgânico. Mas lá nós estamos usando esterco. Daí já não é a compostagem. Não é esse trabalho. Então, gente. Eu fui chamar, fizeram uma proposta meu, cara, do orgânico. Falei assim, Valdir, vem caldo terra, tem trator, tem tudo aqui. Mas ele queria só para mim falar da agroecologia, reforçar o orgânico dele. Para ir nas palestras com ele. O cara é forte. Ele vende bem. Mas ele falou, você planta porque ele queria, porque vinha muita gente entrevistar lá. Então, orgânico não tem muito assunto pra você falar. Como que é o procedimento, como que é de pai para filho, o que levou a entender isso. Mas a agroecologia tem uma filosofia atrás. Tem. É, isso aí é preservar a cultura. É você começar a entender o equilíbrio da terra. Esse dia eu fui na hora do carro e falei o seguinte, cara, você não sabe o que a sua planta está respondendo. Você não sabe se é a fertilização dela, se é o esterco que você está pondo, se é a calda que você está fazendo. O que você acha que está bom aí? O cara não sabe. Pô, deu uma planta faz 20 anos, mas o que está? Para você é o adubo que resolve, né? E às vezes não é o adubo que está resolvendo. A fertilização está boa, você está fazendo coisa errada com o meio ambiente. Você está danificando a natureza. Tá matando a nutrição da terra. O cara falou, Valdir, eu gostei do céu. Eu falei, se eu venho aqui, eu tô pregando coisas boas pra você. Vai trabalhando assim, você vai desintoxicando a sua terra e você vai entendendo a sua terra. Não sou contra você fazer o que você tá fazendo. Mas começa a economizar e melhorar um pouco pra terra. Então você começa a ver resultado financeiramente. Ô Valdir, vamos voltar lá pra sua casa de novo. Você puxa sempre pra cá, né? É, sempre na horta. Sempre pra horta você trai, tudo bem, porque isso é sua vida agora, né? Tá certo. Mas na planta. Eu queria saber, quando vocês cresceram, seu pai deixava comida pronta pra vocês? Ou vocês que faziam? Ah, não, chegamos a passar até fome. Que já era difícil mesmo, né? Ah, na roça já era. Mas peraí, vocês tinham uma hortinha em casa? Tinha as coisas lá? Não tinha galinha, porco? Ele não deixava nós mexer com fogo. Ah, ele não deixava mexer com fogo? Que era casa sapé. Ah, era e perigoso. E trancava tudo, né? Tentava abrir o sapê lá pra entrar dentro, que daí comprava linguiça, né? Que tava aí, fazia uma compra na venda. Era pedacinho quando ele levava isso aí. Aquela linguiça fininha. É um toquinho pra cada um, é pra dar um gostinho só na comida. Era regrado. Mas vocês não tinham criação então lá, porco, galinha? Não criava. Não pai criava? Não, pai não, ele só trabalhava pros outros. É como hoje eu tenho esse espaço, mas ele tinha casinha e o quintal só. Ah, não tinha uma área. Espaço, é a mesma coisa aqui. Eu ainda tenho, mas ainda é pequeno pra mim. Mas é o que eu posso ter, ué. Mas então, como que você aprendeu essa coisa de agricultura se não tinha espaço? Daí o que foi? Resumindo. Aí eu tava indo na escola, eu falei, caramba, eu cismei comprar uma bicicleta. Por isso que eu valorizo começar do zero. Não é precisar descrever BMX, ela tem uma seleta, assim, tem um encosto, tem uma alavanquinha no quadrinho dela. O cara apareceu com uma bicicletinha dessa.
Só que ele plantou uma roda de milho na queimada. Roçou um mato lá e plantou o milho. Falei, meu Deus, o negócio é o seguinte, você quer adquirir essa bicicleta? Você ir para a escola mais bonitinho, povo? Quero. Então você estuda de manhã e depois do almoço você vem tirar quadra no milho, 10 braços. Falei, tá bom, você pode ficar com a bicicleta. Nem sabia andar. Mas falou, mas você comprou uma bicicletinha, comprei. Eu vou aprender, mas eu vou pagar em serviço mesmo. Tá bom. Eu fui, limpei a roça pro homem, paguei a bicicletinha. Comecei para a escola. Aí tinha um outro cara que tinha uma bicicleta, que já era mais pouco, tinha um Monarca. Ele veio, só que ela tinha um negocinho da marcha na roda traseira. Ele veio, bateu o carro dos caras e quebrou aquela pecinha lá. Mas é, tudo bem. Daí eu fui lá e falei, ah, Macir, puta merda, quebrou minha bicicleta. O rapaz bateu nela lá. Eu vi na frente e não sei o que aconteceu, a erva dele, fez hipopótamo, mas tudo bem. Eu tenho uma Monarca boa aqui pra você. Até tinha uma. Ela tinha uma chapetinha assim, que tinha um símbolo, acho que era da Nossa Senhora Aparecida, não sei o que. Eu pego ela, você me volta mais 5 dias aí. Vai com a bicicleta grande. Então eu andava só com o vão no quadro. Ponhava a pia, não dava altura. Não dava. Cheguei e falei, agora pra bater, que agora aqui é mais grandona um pouco. Aí consegui. Tá bom. Daí veio a energia. Pai, tu tá com uma televisão. Mas peraí, energia na casa de pau pique? Não, daí já veio que onde o pai foi morar de caseiro. Ah, foi morar em outro lugar. Vizinho mesmo ali, daí saiu da casa em sapé, porque daí o vô morreu, daí virou uma bagunça. Tem um lugar até hoje, mas não tem a casinha mais. Daí foi morar, ver energia, pai, foi comprar uma televisão. Fomos em São Luís. Tinha um carro arrumado, tinha aquela televisão, ABC Canarinho. Antiga a válvula. Parecia uma cidade atrás dela de noite de luz. Daí tá bom, mas tem que comprar arame, fazer um círculo lá no arto. Comprar lâmina de alumínio. Trabalhando, e eu falei, não, ele consegue. Comprei a televisão, pusemos, pegava o SBT. Aí passava o canal, o Bozo, que é o Mafalda. Aí eu assisti de manhã o Gato Félix, para ir para a escola. Aí já estava mais modernizado já com a televisão em casa, mas do meu trabalho. Então, como que era a coisa da religiosidade para vocês, assim? Vocês iam na missa todo domingo? Eu fiz catecismo. Você ia no catecismo todo fim de semana? Todo domingo. Todo domingo. É. Mas vocês iam na missa então, na igreja, depois? Na igreja. No catecismo. Vocês iam nas festas, tudo que tinha no bairro? Festa, tudo. Eu ia? Nossa, mãe do céu. Eu tinha aquele ioiô. Mas não tinha dinheiro pra comprar. Aí eu catava, saí correndo. A vontade de pegar o negócio. Eu via a criança bater. Ah, vou falar pro meu irmão, vamos passar perto da banquinha. Mas os caras já sabiam a nossa vida. Ah, vocês catavam e saíam correndo? Saíam correndo, eles já sabiam. É. Não, já é avisado, aí eles vêm, porque é sofrido mesmo, é o jeitinho deles mesmo. Eles vão pegar sem maldade. Dito e feito. Essa horinha assim, era a horinha já, porque não tinha medo de andar de noite. Era, né? Ninguém corria atrás, já era avisado, né? Já era avisado. O pessoal sabia. Ô Valdir, você arrepende alguma coisa que você fez na sua vida ou não? Ah, eu sempre fiz as coisas meio certo na minha vida. Então, não, é que você falou que roubava ioiô. Ah, não, então. Porque, mas já é mas tudo... você não sente nenhum remorso disso aí, né? Porque se fosse mesmo para levar a sério, a gente já às vezes nem se perdia, né? Porque eu tenho muitos que se perderam nisso. Muitos amigos de infância que um já morreu. E bebida, cigarro, você nunca mexeu com isso aí? Não, eu já tomei cerveja. Já fumei. Fumei de frescura, vontade, né? O pai trazia o cigarro. Seu pai fumava? Não, nunca fumava, mas não é falar que não queria. Aí ele trazia? Ele ia fazer compra, trazia um maço de Belmonte, ou aquele chanceler, por causa da vontade. Mas não queria comprar, assim, nunca comprei, cheguei no bar, vi um maço de cigarro pra mim, capaz, meu. Não? Não. Daí o pessoal fala, mas vocês não tem esse... Eu falei assim, depende do organismo. Se ele aceitar, você vai se perder, se ele não aceita, você não precisa... É, foi o que aconteceu comigo, meu não aceitou, então eu tive sorte. É o organismo que manda. Se você aceitar, ele vai embora. Você vai fumar. Queria perguntar pra você, Valdir, o que significa pra você morar num lugar assim, que você é rodeado de natureza? Como que você se sente? Eu gosto. Falar um pouco disso. Assim, eu gosto. Dessa, da natureza. Por quê? Porque a gente que olha que sossego. Quando eu tô, mesmo trabalhando com você nas outras áreas que eu faço serviço, mas esse horário, já estou em casa. Eu faço 7, 8 horas quando estou em trabalho, assim. O trator é igual eu chego, eu saio amanhã, que nem amanhã, eu vou sair umas 4h30. Eu tenho 8 horas de serviço para fazer amanhã. É um dia. É como se eu viesse aqui na hora, ficasse 8 horas de trabalho. Então quando é 11 horas eu paro para me almoçar.
Eu levo a marmita minha como se fosse há 30 anos atrás, mesma coisa. Eu levo para mim comer. Às vezes, lá mesmo eu faço a marmita, eu venho almoçar aqui. É costume já mesmo, de comer assim. É, mas você vai, boloca, dá o dedo nesse banco aqui mesmo, eu ainda tiro uma soneca. Né? No meio você gosta de estar no meio das plantas. Dá pra... Eu gosto de ficar aqui. Quando a pessoa chega, cadê o Valdir? Ah, tá lá pro fundo. Quanto? Hoje mesmo eu acordei, era 1h30. Deu uma teia de cachorro. Já na primeira vez, eu sei que tem gente caçando paca aí. Mas tudo bem. Daí eu fico imaginando comigo, putz, coitado desse bichinho. Que o cachorro corre, põe ele pra correr, o cara espera na saída. Eu não fico legal. Eu fico pensando porque é a dor que ele passa. Pra que isso? Pra que fazer isso? Uma capivara que passa aí. Ela passou esses dias, tava aqui, ó. Era umas 2 horas. Eu vendo barulhinho, olhei a água sujinha. Só que ela percebe, ela passa pro fundo do riozinho. Pra ver que as costas estão vermelhas. Chega ali na frente, ela já levanta a cabecinha dela e sai arejando. O bicho sabe defender. Pra que eu vou pegar o negócio bater nela ali? Vamos lá, voltando de novo. Sem abortar na fita. Não sei, não. Eu acho que já... você já deu um resumão bom da sua vida. Uma única coisa... A vida é... Não, se for contar a história da minha vida pra você mesmo, né? Ó, não é brincar no, aqui. Aí o pessoal ali tinha cavalo. E só que tinha um breque, tinha trio. Então o cavalo passava por aqui, um monte. Valdir, vai lá, deita. E eu vou tocar eles, pular por cima de mim. Olha pra você ver a brincadeira. Poder pisar, me macetar, eu quebrar o costela. É brincadeira só pra mexer com a emoção. É. E eu topava. Daí meu irmão brincava de subir na árvore. E fazia revolvinho de liro. Assistia na televisão. Daí revolvinho vai... do quê? De... coisa de liro. Sabe, é igual um desenho de uma arma assim. Pega ali e fala, é um revólver. Pá, dá tiro com a boca. Aí eu subi lá em cima, daí procura. Você tá morto. E atirava, fazia com a boca mesmo. Eu já caí lá de cima. Só que embaixo tinha um galho, da onde eu tava, que daí eu caí em cima do livro assim, ó. Pode cair da árvore ali, que você não machuca. É, esse negócio aí é proteção. Só que eu esqueci do galho que tava pra baixo de mim. Bati a costela. Ah, perdi a fala. Aí levou embora ele, vambora. Quente, que... corpo quente, né? Deitei na cama, quem disse que eu tô de levantar a cama. Quebrou a costela? Travou. Travou mesmo. Tava, aconteceu. Ah, eu tô gemendo, não consigo mexer o corpo. Daí ele pegou mentruz, leite e sal. Aí daí solta, né, que é o sangue por dentro. Consegui movimentar o corpo. Então o que eu falo pra tu, mas mentruz e leite, filho, e sal é um remedião pra dor por dentro, qualquer batida. Você levou uma batidinha? Ah, eu bati a cabeça. Ou você já vai no médico, ou já toma algum remédio em casa mesmo. Porque depois que esfria que é o perigo. Eu me protejo muito, eu não corro risco de pegar acidente, eu tenho medo. Qualquer coisinha, eu presto muita atenção. Para pra ela cuidar a panela, assim, nunca deixa que o cabo na direção do fogão que você passa, que você bater ela vai cair no chão pra explodir. Começa já o acidente dentro de casa. E eu sou ligeiro. Nossa, mano. Você perguntou da alimentação dele? Não. Assim, Valdir, eu queria saber, antes de você ter essa horta aqui, de começar a produzir nesse sistema agroecológico, como que era a sua alimentação e se ela mudou de lá para cá, depois da horta, e como que ela mudou? A alimentação sempre tinha alguma coisinha da horta mesmo. Porque assim, vou resumir do agroecológico. Eu plantava aqui embaixo. Aí o pessoal que viu que o projeto ali dá certo, falou, ah, a chave tá ali. Sempre plantei, desse jeito. Eu nunca comprei nada. Falar com ela, ah, se eu vou lá, vai no mercado, compra um pé de alface. Eu plantei 3 mil pés de brócolis ali embaixo, por isso eu gosto de plantar brócolis. Você comia? Comi. Consumia? Que eu comi. Gostou? Porque eu comi. Porque se eu trabalhar com veneno, que nem o cara falou, ah, eu meto veneno, mas eu não uso aqui com a minha família. Ah, então você não tem dó de quem compra, pecado isso aí. Então eu não, eu já sou o contrário. Por isso eu gosto de ir na feira. Você sabe que é super importante o que você produz para a saúde. É, e para mim passar. Você mesmo consome, né? E passar para o consumidor. Falar, aqui, gente, pode consumir, que isso aqui é. Não é nem eu que vou falar. É
coelho lá em cima. E a diversidade, porque não é só assim que não usa veneno, mas tem uma diversidade de produtos. Né? É um sistema cê, que... Você come todos? Todos. Aqui tudo eu consumo. Porque geralmente tem o pessoal que come só alface, né? Só verdura, pensa que é... Ah, na verdade vai ser, eu planto alface, mas eu queria mexer com coisa mais só mesmo, sem essa folhagem. Uhum. Ele parece que não faz parte desse sistema que eu gosto de mexer. E não faz mesmo. Não faz. Ele não entra, não entra na minha cabeça. Foi para tomar folhagem para mim aqui desse tipo. Ele não, não faz parte do meu trabalho. Tem mil outros, né? É, eu preciso conhecer um lugar que tem as plantas. Daí eu vou melhorar, mas eu tenho que trazer essas plantas. Ó, Dirvá, isso você vai multiplicar. Tá 10 pés disso, 10 disso. Isso é bom. Eu preciso de ver uma pessoa que tenha isso. Que essas coisas que eu vou... Cada vez que vem uma pessoa que fala uma coisa para mim, eu já preservo. Aí a capistola já foi, serviu já, né? Isso aqui também já é preservação, que o cara veio aqui e falou para mim que é comestível. O qual que é esse aí? A dente de leão? Será? É. É? É. Ela é comestível. Daí eu falei, puta merda, então é uma planta que já vou deixar ela quieta aqui. Serrar, levar, fazer aqui, aqui fala a capistola. Aí a trevinha, nem me deu faca. Faz alguma coisa ou a Rosângela que cuida dessa parte? Da alimentação. Ela faz, eu também faço. Ela fica, ela não gosta de comer menta comigo, eu faço, eu misturo tudo. Ah, é? Misturo tudo, faço tudo numa panela, roi com tudo quanto é. Ah, creme, tudo na mesma panela? É um sopão. Couve. nem corta, rasga com a mão. Talo da couve. Rápido, né? Nossa, que negócio. Ah, mas você vê que gostoso isso aqui. Cenoura, pica no meio, beterraba. Cozinha tudo. E fica gostoso, dá sua dor até. Forte, né? É. Ô Valdir, mas aí... Mas ela pai... assim, depois que eu vou dormir, daí ela vai lá fuçar, ela come assim. É na hora, ela não dá o gosto. Ah, não dá o gosto de ver que ela que comeu da que sua, eu né? Eu faço misturando a minha e dá certo. É ligeiro. Ô Valdir, então, a partir do momento que você começou a mexer com orgânico e agroecologia, você começou a ter uma consciência que eu acho que antes talvez você não tinha. É. Mas então, antes você comia biscoito, bolacha, margarina, refrigerante, essas coisas? E depois você mudou ou você ainda consome essas coisas e também consome essas... Farinha, a única coisa que compra ali é pão. Pão não branco. Tem a farinha de milho, tem, né? Eu vou tomar café com farinha de milho nessa caneca. Tá, mas e antes você consumia essas outras coisas assim que você... Ah, direto. Direto não. De ter estoque no caso, não? Não, mas porque vocês não tinham grana ou porque você não... É passar à vontade, é dinheiro mesmo, né? Era falta de grana. Era no tempo do pai, Era no tempo do pai? É, vinha ali na venda, ali era uma venda, tem até hoje. Ele pegava o cavalo, aí chegava o serviço, ele via cavalo fazer compra. Ele acabava de virar o morro, eu já vim correndo atrás. Chegava ali ele estava na venda fazendo, né, fazia dois sacos para levar. Eu já chegava a colar na porta, porque eu gostava de vir ali para tomar aquele Guaraná Joaninha e comer o pão com mortandela. O que você vai fazer? Ficava na porta. E não levava no cavalo, ele montava o cavalo, tinha que ir correndo atrás. E aquele docinho gibi que tinha a fatinha do tatu. Olha, vê. Bolacha, aquela bolachona. Mas então vocês ficaram meio protegidos porque vocês não tinham dinheiro para consumir excesso disso. Aí depois começava a vir ali, daí tinha os veinhos, o tio, tudo ali. Daí eles ficavam comendo. Aí não pagava, não. Passava vontade. Ah, faz um preto também. Aí começou a acostumar também o vinho. Daí depois eu comecei a ir para a cidade, daí eu pegava o carro e ia lá pedir pão. Daí eu costumo, pedia pão, daí tu não dava para mim lá em São Luís, lá já dava. Daí tem a sopa, acabou a sopa na escola, daí dava só lá em São Luís. Aí 3 horas da tarde eu encostava lá, já, eu já era acostumado lá já. Aí depois eu pegava a sacolada de pão que eu catava, umas 4 horas da tarde eu chegava em casa, que andava à noite, eu tinha medo de andar de noite. Você tinha medo? Sim, eu vinha por lá a pé, eu morava para trás ali. Você tinha medo de assombração? É. Eu escurecia, eu estava na porta de casa, corria, de dia assim, eu estava correndo. Que se sair daqui, eu for andar uns 5 km, se eu não pressar, eu chego noitinho, faltando uns 500 metros. Então eu corria. Chegava em casa 6 horas, estava escuro. Mas e hoje, como que é isso? Ah, não, agora não tem medo mais. Era antes, né? Ah, molecão. Mas tem uns 22 anos, bro. Mas nunca viu assombração? Chupeta é 24 anos. Chupeta. Ele falou que ele mamou até 15 anos. Como que é essa história, Valdir? É? Conta mais aí. É, 15 anos. Mamava. E mamava até 15 anos. Chupeta até uns 20 e poucos anos. É. Tinha duas chupetas. Uma aqui e uma punhal atravessadinha aqui, ó. Duas? Como cheirinha. E a sua mãe é viva? Não, então ela abandonou nós e eu tinha 10 anos. Ah, é. Ela foi embora. E como que você mamou até os 15 anos? O pai que fazia mamadeira. Não, ele mamou na mamadeira. Ah, é. E ele...
É, depois você vai ver o vídeo. É, é não é complicado? Uhum. Daí ele fazia isso pra nós. Uhum. Acordava eu. Tinha um carinho bem grande. Então, pai e mãe. É. Mas tá bem, velho. Tá mas bem. Foi, ele, mas ele tá com saúde. Vive sozinho? Tá, minha irmã cuida dele. É. E daí ele fez uma casa. É. Daí quando ele vendeu ali o pedacinho, ele tinha um terreno que é posse, né? Porque ficou muito temor, né? Daí o cara falou, ah, o senhor pode ir pro preço que eu vou pagar aqui, né? Daí o meu irmão veio de Taubaté. Ai, eu vou lá agora que o pai pegou uma grana aí. Falei, é, bô, vai lá. Daí ele foi lá, ele deu um enxadão pra ele. Então, leva pra você abrir o liceiro da sua casa. Daí eu fui lá pra mim e deu um machado, essa vanga. Falei, isso aqui é pra você mexer com a horta. Você vivia emprestando a ferramenta, entendeu? E ele trabalha ainda na roça? Aposentou. Aposentou no carro, que eu falo pra turma. Não, não, mas ele em casa? Assim, não, não, ele mora na cidade agora. Ah, ele mora na cidade. Tá mais perto de médico, né? Uhum. Mais fácil. Quantos anos ele tem, papai? Tá com uns 80. Ah, já tem 80. É, eu tô com 47. Uhum. Ah, tá. Mesmo. Mais ou menos essa base já que completou ele. Mas ele teve você tarde então, né? Ah, teve. É. 30, 40 anos. A fase, tá trabalhando, né? Uhum. Ele não sofreu, mas também ele falou assim, ó. Depois começou a entender as coisas, falou assim, ó, o que comia tá dentro de casa. Vai pra sapato e roupa pra vocês virem. Por isso que eu valorizo as coisas. Uhum. E Valdir, você sente falta de alguma coisa morando aqui? Que você gostaria de ter e no momento não tem? Que você pretende conquistar? Ou que... Ah, eu pretendo é só arrumar, é, conquistar uma área maior pra mim. Uma terra maior. Para produzir mais. É, fazer um bosque, assim, né? Plantar bastante árvore e cultivar por baixo, o que eu gosto. Uhum. Tipo assim. Um SAF, né? É, tem um, é, é. Um SAF. Uhum. É só isso. Ó, uhum. Oh, não sei, tá ficando frio aqui. Para minha conversa, assim, já tem bastante material. Tá bom. Pois você seleciona legal. É, eu só queria saber, porque o pessoal falou assim, mas como que é a casa do Valdir? Ah. Eu não sei se o Valdir e a Rosângela querem mostrar a casa pode, dele. Mostrar. Mas pode você, mas eu não sei se a dona da casa ela vai deixa, querer. Deixa. Ela deixa? Eu queria mexer a casa minha, queria ter um mato desse jeito, dentro do mato. É. Casinha simples. Eu falei que eu vou fazer uma casinha de barro em sapé, não é que não é sapé, então você tem esse sonho, né? Lógico. Aí eu posso até cimentar o chão tudo, mas ela vai ser o formato daquilo lá. Eu faço. Eu já barrei a casa. É. Ô Valdir, eu vou falar um negócio pra você. Faço. Se você for fazer uma casa de pau-pique, você me avisa. Vou bolar um esquema aí. Primeiro, eu quero filmar. Segundo, eu vou trazer gente pra te ajudar. Ah, pra fazer um mutirão, mesmo. Cara. Nossa. Porque a casa de pau-pique tem que ser no mutirão. Tem. E faz o barroteado e depois põe os bambuzinhos pra bater barro. Põe bambu, de dois. Isso. Uma seta com o pé. É. Vai fazer muito, hein? Nossa. Agora, se você quiser fazer de um jeito mais legal ainda, em vez de enfiar o esteio no chão, você faz tipo uma sapata no chão, a meio metro de altura, e você sai com ferro. Ah. E aí o esteio não pega no chão. Põe nele. É, põe nele, porque ele não precisa ficar firme ali. Sim. Porque quem vai... da firmeza na casa de pau-pique é a amarração. As travas. As travas. A casa não cai. Não cai, velho. É. O peso aqui lá. É igual uma gaiola, é. Né? É, ela, essa casa, sabe o que é o esqueminha meu? É fazer tipo um negócio pra dormir mesmo. Morar. Pra dormir, porque é mais gostoso dormir na casa de pau-pique, né? Quatro pauzinhos de gancho. A cama vai ser daquela tarimba lá. Tarimbinha, né? Boa, esteirinha. Eu fui criado, não sei? É. Cobertorzinho daqui bem fininho, de passar frio mesmo. Cobertor de passar frio. Ah, aquele fininho? Sei, sei. Sei, fininho, cuído. Bem fininho. Eu tenho mania de dormir em cuído até agora, porque eu fui dormir assim pra você esquentar. Você costumou, né? É cuído. É. Porque você encolhe, velho. Costume. Fui criado assim. Ô, Valdir, você falou da casa de papi que é um sonho. Tem algum outro sonho aqui pra você? Ah, é realizar? Só isso que eu quero. Esse aí já tá pra relembrar os tempos. Casinha. E sapé não é difícil, assim, onde é que tem sapé? Você sabe? É trabalhoso só, né? Eu tenho sapé, eu sei tirar tudo. Arranco ele, tudo, faço, fecho. Ó, não esquece de chamar eu pra quando cobrir, você for fazer. Pra cobrir, sem fazer tudo certinho, acomunhei ele em cima, depois. É.
Trabalhei nisso aí tudo, ajudando. Você ajudou a fazer isso? Tenho na memória como fazer. É. Como nós vamos fazer a casa, qual a madeira, o limoeiro, que é madeira boa. Não, não vai precisar, você não pode falar. Não, nós vamos precisar de eucalipto, né? É, eucalipto. É, tem que fazer eucalipto. É, eucalipto é melhor. Não. Hoje não pode mexer na madeira. Hoje não pode mexer na mata. Essa lei aí é complicado. É. Eucalipto. É, é o que tem, né? É o que tem pra hoje, né? Essa zona do mato eu conheço tudo. É. Ô, Valdir, mas é isso aí, cara. Eu queria agradecer de novo você. Beleza. E eu acho que vai ser mais um vídeo de sucesso, porque o seu vídeo tá dando muito acesso. Nossa, mãe do céu. Essa banana agora na comprovação pela essa aí. Qual mais outro? Vamos fazer outro. Tem mais, tem muita coisa. Tem mais coisa, né? Tem, qual que é a próxima coisa que você gostaria de compartilhar assim? Ó. O que tem pra acelerar na compostagem? Buscar terra pilheira. Terra pilheira? Pilheira. O que, que é isso? Tem lá no meio da mata lá. É ela que ela contém muito combustível, ela faz acelerar. Se pegar um fogo, por isso que o fogo pega rápido e vai, não consegue parar. Porque essa ela gera muito combustível. E ela acelera na compostagem que dá os nutrientes para a planta. É ela que tem os micro-organismos vivos. Tá, você quer ir buscar lá? É uma você não viu isso aí, né? É uma camada também do mato, bolou. Ah, já vi, já vi. Não, já vi, eu já vi. Que lá que é isso, por isso que eu não é vivo, eu já vi isso aí, é. Aí busca lá, então tem essas coisas. Uhum. Você quando sabia esse nome? Terra pilheira. É terra pilheira. É. Legal. Eu quem fala serra pilheira? Isso, é. Eu falo terra, eu cato misturado. Então tá bom. É. É isso aí. Mas o esquema é... tem muita coisa.